lado. Não, não, contrário, ali. Um dos dois. Isso. Trava tudo, trava tudo. Trava tudo, isso. Trava lá, hein, velho. Trava tudo, mano. Já tirou tudo aí? Fala aqui. Já tem 5 mil, mano. Vai dar 6 mil. Ô, duas? 500 mil, ó, mano. Só um lado, você deu outro lado. Tiago, tá segurando esse outro lado aí. Só um minutinho.
aqui. Já dei pra ele voltar. Não dá pra puxar não, é pra andar. Só pra andar, pô. Só pra andar. Não falou pra você. Gente, ele quer aí, pô. Meu que tá batendo nele, tá jogando pra ele. A minha tá solta. Agora ele tá pedindo pressão, tá puxando. Sai do balão aí, gente. Não tem que vir todo mundo, cara. O dever fica pra lá, o dever. Você vai colocar outra máquina no meio, cara. Tem que vir pra cá, ó. O balão tá avançado. Peraí. Vou dar pausa aqui. Aqui.
Tá querendo o quê? Alicate? Bota aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Essa daí é aí. Aqui, ó. Se errar, dá tempo de recuperar. Não, é só aquele ali. Terceira lá perto do título, ó. Duda, tá pronto, Duda? Tá. Vou acender aí. Assim que o Serginho deixar eu engatar aqui. Quem fez essa bucha aqui? Pode acender nessas duas de baixo aqui. Nas duas de baixo? Isso. Aqui de baixo, que eu digo na última. Tá, entendi, entendi. Davi, na tua mão aí. Calma aí, Davi, calma aí. Não, não. Quem fez essa bucha aqui? Vai. Foi o Serginho, não, né? Foi o Zé. Depois eu respondo. A outra lá não. Se fosse a gente, eu tenho que sair de baixo, pô. Não, pelo menos leva tudo. Ô, Sérgio, acende bem ou mais ou menos? Pode aliviar, tio. Já foi, acabou tudo. Pronto, ele tá sentindo agora. Deixa eu pegar a gaiola. Ele mesmo. Agora tá começando a tirar do chão. Gente, se tiver saindo, deixa ele puxar. Tá não, Anderson, tá não. Eu tô trazendo ele pra cima do quadro, não tá não. Tá por cima aqui, ó. Se estiver saindo, deixa ele. Deixa ele puxando devagarzinho, não esquenta não. Vou centralizar que ele tá sentindo.
Calma, tem que sair bem. Não pode se forçar, ele tá mortinho ainda. Tá igual antes, tá mortinho. Pô, olha que amigo, porra. Tem que falar na cara, pô. Amigo fala. Verdade. Na cara. Conhece aquele ditado? Fale mal, fale bem, mas fale de mim. Alguém lá embaixo, Sérgio? Saiu, moleque. Aí, tá dando show.